Os argentinos chamam gasolina de nafta. E lá houve, não é, um rebuliço por causa da falta de nafta nos postos de gasolina. Aquilo surgiu de repente, não é? Se sabendo que os estoques estavam cheios ali por parte das empresas petrolíferas, lá chamadas de petroleiras. Mas aquilo era justamente para provocar um caos e jogar a população contra o candidato peronista. Só que o candidato peronista mostrou sua determinação e acabou, não é, o Sérgio Massa saindo daquela pequena crise, aumentando ainda mais a sua popularidade, enquanto o candidato Milei, o louco Milei, se recolheu e não fala mais nada. Mas o ruído, como dizem os argentinos, durou ali uns 3 ou 4 dias, não é? O suficiente para a grande mídia dizer que a Argentina estava virando uma Venezuela, havia filas nos postos de gasolina. A gente, na verdade, foi ver, as filas eram no máximo 100 metros. E aí a jornalista vai provocá-lo, né, dizendo: então, você, presidente, você é o candidato, seu governo, você vai fazer um governo de economia fechada? E o Massa é muito vivo, é, né, muito esperto, né? Apesar de não se emocionar, é um candidato frio, mas muito bem no raciocínio. La economía tiene que ser lo más abierta posible. Então, diz que a economia tem que ser o mais aberta possível. Ahora, también tenemos que tener claro que el transporte en la Argentina. Mas também, aí ela fala também, tinha se referido antes à questão do transporte, porque estaria, né, congelado há algum tempo. Congelado, mas com auxílio do governo, justamente, não é? Porque o governo tem aquela política de incentivo. El transporte de mercaderías, el transporte ferroviario. Então diz o seguinte, que o transporte de mercadoria, o transporte ferroviário e também o transporte coletivo, não é, das pessoas. Y además, la logística de comercio depende de que tengamos combustible a precios razonables. Então, isso depende que os combustíveis tenham um preço razoáveis. Si tenemos la cuarta reserva mundial de oil. Então, se nós temos a quarta reserva mundial de petróleo, ¿Cómo no vamos a tener parte de nuestra competitividad económica? como não vamos a ter, né, parte da nossa competitividade econômica? Única en tener, digamos, los combustibles a un precio razonable en el É, mercado interno. como não ter um combustível, né, a preços razoáveis em termos tanto nacionais como Porque internacionais? además, María Laura, los salarios en Vaca Muerta no se pagan en dólares. E ele volta a dizer, os salários, inclusive em Vaca Morta, não é, a produção de grande produção de petróleo, lá os salários são pagos em peso e não em dólar. Se pagan en pesos. Sí, claro. Los equipos de perforación, los equipos de agua, As equipes de perfuração, as equipes de água. los ingenieros, no se pagan en dólares, se pagan en pesos. La exportación se cobra en dólares. Y además con tipo de cambio diferenciado. ¿Hay algo que usted reconozca de lo que se dice, por ejemplo, que los precios de los combustibles están atrasados o que hubo una Pero improvisación en que no haya el mantenimiento de las no, petroleras no haya hubo. No, coincidido? no, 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 las paradas De técnicas se definen mantenimiento. 6 meses antes y todos sabían cuándo tenía parada técnica cada uno, pues se definen 6 meses antes. No, lo que hubo fue, primero, especulación alrededor de una posibilidad. E aí ele diz que houve realmente uma especulação e essa sim foi fabricada. De devaluación que se instaló previo a la elección. Então anunciaram que ia haver uma desvalorização do peso depois da eleição, né, o primeiro turno da eleição, e que não houve.
porque ele desmentiu abertamente isso daí, mas de qualquer maneira diziam, né, o boato ali insistia que ia haver desvalorização. E as petroleiras, no caso, jogaram mal. Y después, especulación alrededor del vencimiento del acuerdo de congelamiento. La gente. Então havia também a outra especulação, que era, do que ele chama aqui, do vencimento do acordo de congelamento. Eles têm lá um acordo lá com os empresários de congelarem determinados preços. Então anunciaram que as coisas iam explodir logo depois da eleição, o que não foi permitido, o que ele não permitiu e que foi um boato desmentido pelos próprios fatos. Tiene que saber que el gobierno le dio beneficios impositivos a las petroleras para O sea, congelar este es el precios. valor que tiene que tener la nafta para usted. Básicamente 300 porque el positivo. gobierno, básicamente porque el gobierno renunció a cobrar impuestos a las petroleras, renunció a, digamos, recursos fiscales para mantenerle el precio a la gente. Entonces, es muy simple. O le cuidamos el bolsillo a la gente y tenemos nafta a 320, 350 mangos, o digamos, liberamos los precios, como dicen otros, y se va a 800 mangos. Ahora, eso va al precio del colectivo, eso va al precio del tren, eso. Então disse, se for liberar o preço, né, do petróleo, isso vai é o preço, né, vai liberar também o preço do transporte, do trem, do ônibus Va al precio de los productos, porque e indiretamente aos preços dos produtos todos. cuando un comerciante, un verdulero va al mercado central y paga la nafta en lugar de 350, 800 mangos, eso va a precio también. Então, é claro, né, quando isso se paga inicialmente hoje a 350 ou 320, de repente vai pagar 800. Entonces, yo sí tengo la responsabilidad de cuidar el bolsillo de los argentinos. E aí é quando ele fala, né, eu sim tenho a responsabilidade de cuidar do bolso do argentino. ¿No define esto un poco el futuro de la economía? Digo, el proyecto económico de cuando sea presidenta, este tipo No, yo creo que define prioridades. de Yo prioridades. defiendo. Y ahí él fala en definir prioridades. La exportación. Le di durante un año beneficios. Crecimos 50% en inversión en Vaca Muerta. Estamos en récord de exportaciones. Ahora, primero los argentinos. E aí ele adverte, não é? Mas primeiro os argentinos. Y esto sí es una definición. Yo defiendo la industria nacional, claramente, ¿no cree? Então ele define a indústria nacional claramente. En las economías que ya vivimos, digo, entre el 2015 y el 2019 en la Argentina cerraron 23.000 pymes. E aí ele lembra, né, de 2015 a 2019, que é justamente o governo neoliberal do Maurício Macri, que agora está apoiando o Milei, juntamente com parte de sua gente, porque ali aquela coalizão do Macri praticamente se dissolveu e uma parte ficou neutra e outra parte mandou votar, levar os votos para o Massa. Então diz o seguinte. Na época do Macri, né, houve o fechamento de 23 pequenas e médias empresas. 23 mil. Perdimos 300 mil empregos. O que significa que se perderam 300 mil empregos. Vivimos com Martínez de Hoz processos similares. Entonces, yo eso no quiero para mi país. Então, ele disse, eu não quero isso para o meu país. Claramente, son proyectos de país distintos. No quiero una economía totalmente abierta que destroce la industria nacional. Então, ele não quer uma economia totalmente aberta que destroce a E indústria nacional.